Olá, boa noite. Método APAC é apresentado durante reunião da Comissão de Cidadania, Cultura e Direitos Humanos. Foi uma reunião simbólica e emblemática no sentido de nós apresentar o que é o método APAC para os colegas vereadores que e para a comunidade também, que porventura ainda não conheciam o método ou nunca tinham ouvido falar dele. A expectativa é que os primeiros recuperandos sejam recebidos no próximo ano. Nós temos uma previsão para que o ano que vem, 2022, nós já possamos receber os primeiros 20 recuperandos, né, do método, e com o tempo chegar a 200, né, dentro de uma questão progressiva, né? Higiene do sono, médico dá dicas para dormir melhor. Vou evitar alimentações muito pesadas, vou evitar refrigerante, café, chimarrão próximos à hora de dormir, vou fazer uso de um chá relaxante, vou ter um ambiente mais tranquilo, vou ter as luzes mais apagadas na casa. O Jornal da Câmara já está começando. A reunião da Comissão de Cidadania, Cultura e Direitos Humanos desta semana foi diferente e aconteceu no plenário principal da Câmara de Vereadores. Os integrantes do grupo e os envolvidos com a criação da APAC apresentaram como esse método pode contribuir com a proteção e assistência aos condenados. A APAC é um trabalho que vem sendo realizado aqui em Passo Fundo desde 2018, pelo um grupo de pessoas, todos voluntários, e direção e equipe técnica. Esse trabalho está gerando frutos já para a comunidade, em específico a restauração do espaço onde era a antiga escola aberta. O pessoal, através de reportagens já feitas pela TV Câmara, já teve acesso a essas imagens. E a reunião que ocorreu hoje, ela foi uma reunião simbólica e emblemática no sentido de nós apresentar o que é o método APAC para os colegas vereadores que e para a comunidade também, que porventura ainda não conheciam o método ou nunca tinham ouvido falar dele. Assim como eu também em 2018 nunca ouvi falar desse método e muito pelo contrário tive uma imagem negativa sobre o cumprimento de pena, né, sobre como executar isso. E de fato, quando eu descobri a APAC, eu vi que ali poderia ser uma alternativa para melhorar nossa segurança e principalmente para devolver as pessoas que cumprem penas de uma maneira diferente. As pessoas não acreditam que os presos possam se recuperar. E podem. Basta que você tenha um método eficiente e que eles queiram. Lá em Barracão, a gente viu coisas assim inacreditáveis. Os quartos absolutamente organizados, cada qual com a sua cama. Tinha lá um lugar onde eles poderiam comprar bolachas, alguma coisa a mais, porque a alimentação eles mesmos fazem, produzem a sua alimentação, mas eles poderiam comprar mais alguma coisinha. Eu fui olhar lá e tinha umas moedas e uma caderneta. Eles chegam lá e, sem ninguém controlar, eles anotam o que eles pegaram e colocam o valor e ninguém pega. Os voluntários afirmaram ainda que o sistema tradicional está falido e que não há soluções simples para a segurança pública. Assim como os vereadores, a juíza Lisiane Sasso salientou que a APAC não vai substituir o que temos hoje na cidade, mas é uma alternativa para diminuir o índice de reincidências. Que a gente precisa traçar estratégias para poder melhorar e muito a nossa questão da segurança. E isso passa pela medida do cumprimento de pena das pessoas que estão passando por isso, né? Mas principalmente de que elas vão sair um dia do presídio. E como que elas vão sair? De que maneira? Quem passa pelo método APAC não volta mais a cometer crimes. E isso é os dados que nos mostram. E a gente está tendo o privilégio de ter esse método aqui em Passo Fundo. 86% dos delitos eram praticados por detentos em regime semiaberto.
É muito maior a reincidência. O que significa? Significa que esses caras que estão sendo condenados continuam praticando crimes. Então, esse é um dado importante, que nós diminuamos a reincidência na prática de crimes. Isso na PAC é fantástico. Então, assim, a gente tem que começar a trabalhar com o que funciona. E você me perguntou se o sistema é ruim. Não, o sistema é absolutamente disfuncional. O sistema penitenciário brasileiro é falido. Então, nós temos que realmente abandonar ele e oferecer outras soluções. A Vara de Execuções Regionais de Passo Fundo, ela engloba 8 comarcas, um total de 100 municípios, ou seja, quase um quinto do estado do Rio Grande do Sul, com 13 casas prisionais. Tá? Conhecendo toda a realidade da nossa região, a realidade do nosso presídio aqui, com muita tristeza encontrei a região com os maiores índices de superlotação. E foi esse o exemplo que eu quis dar na época, né, que depois até na época ensejou uma das interdições. Na época, Lagoa Vermelha contava com 470% o índice de superlotação, seguido por Getúlio Vargas e Iamos. Passo Fundo também, com superlotação chegando a 150%, 180%. Né? Hoje esses números exatos, até por não estar atuando especificamente na área, não tem. Mas com certeza não mudaram. Não mudaram. E o que a gente encontra é que não há, diante do quadro de precariedade do nosso sistema, né, por falta de estrutura física, por falta de profissionais, por toda a demanda que sabemos, enfim, que ela é presente, aqui não vem uma crítica a ninguém, mas sim uma realidade, né? Vimos, sim, como uma esperança de modificação da nossa comunidade, do olhar para o preso e do homem que lá está encarcerado, à APAC. A APAC não substitui, em paralelo, mas ele dá uma amostra do que é possível fazer, cumprindo a legislação e, ao mesmo tempo, cumprindo todas as missões de punir adequadamente quem tem que ser punido. A pessoa vai cumprir a sua pena, mas ela vai sair dali uma pessoa melhor do que ela entrou. É importante que a comunidade tenha isto presente. Ela é cumprimento de pena, mas um cumprimento rigoroso e metodológico, onde aquele indivíduo efetivamente recebe condições de trabalho espiritual e de estudo, né? Para que possa retornar para sua família, retornar para a sociedade como um indivíduo produtivo e sem envolvimento com criminalidade. Não é qualquer preso que vai para uma PAC, é importante que se entenda isso. Só vai para a PAC aquele preso que efetivamente deseja deixar o crime para a porta, para o lado de fora. Dentro de uma situação de disciplina social, nós sempre pensamos que tem dois vetores, né? De um lado controle e do outro lado apoio. Então, a pessoa presa que cumpre pena na APAC, ela tem toda a parte do apoio, ela tem a cama, ela tem a alimentação, ela tem horários, né? Tem toda essa questão assistencial, mas, por outro lado, tem a disciplina muito rígida, né? E é isso que faz que garanta o método. Então, as obrigações que a pessoa privada de liberdade tem, que já são previstas na própria lei de execução penal, são cumpridas à risca na APAC. Então, ele tem uma rotina que vai das 6 da manhã até as 10 da noite, que envolve atividades laborativas, atividades de trabalho, atividades de valorização humana, espiritualidade, terapias, enfim, questão educacional, profissionalizante, como também, né, o cuidado, a limpeza e higienização dos espaços, né? Então, cada uma dessas atividades ele é responsável e obrigado a fazer. Caso ele não faça, então ele tem algumas perdas de alguns pontos, né? E esses pontos fazem com que, no final do dia, né, haverá então uma conversa com esse apenado, né, para ver então se o objetivo dele é permanecer dentro do método ou então retornar ao sistema tradicional. Quando ele atinge uma pontuação, né, 7, ele é convidado a retornar, por exemplo, ao sistema tradicional. E para perder os pontos é muito rápido. Por exemplo, ele colocou o pé na parede e sujou, ele já perdeu um ponto. Ele estava sem o crachá que o identificava, já perdeu um ponto. Ele acabou não estando presente no refeitório às 7 horas da manhã em ponto. Ele chegou às 7:01, ele já perdeu um ponto. Porque precisa ter regras, precisa ter... Então essa disciplina não arrumou a cama, já perde ponto. Não fez sua higiene pessoal, não fez, enfim, atividade laboral que era proposta. Então ele vai perdendo pontos. Né, até 3, né, é considerado mais leve, né, e aí tem a perda dos dias de sair da cela, por exemplo, fica trancado na cela, não sai da cela, né, até 3 pontos, ele perde, por exemplo, o direito da visita íntima naquele mês, ele perde a possibilidade de assistir algum programa televisivo, né, jornalístico. Então são situações que tu vai acomodando, né, aquela questão do apoio com o controle, equilibrando, então, porque na nossa vida é assim, né, a gente não faz tudo o que quer,
porque tem também obrigações, né? Tem deveres e direitos, né? Sendo equilibrados. Então é uma forma também de resgatar esse equilíbrio na vida da pessoa privada de liberdade, saber que ela tem direitos sim, mas também deveres a serem cumpridos. E a previsão para o início disso tudo na prática está logo aí. O presidente da APAC acredita que no próximo ano os primeiros recuperandos serão recebidos. Então, nós finalizamos a primeira parte, que é o módulo administrativo, e agora nós estamos começando a parte onde os recuperandos irão estar, né? Então, nós temos uma previsão para que o ano que vem, 2022, nós já possamos receber os primeiros 20 recuperandos, né, no método, e com o tempo chegar a 200, né, dentro de uma questão progressiva, né, aonde nós vamos indo conforme vai andando, vamos dizer assim, as obras. Então, nesse primeiro momento serão 20 a partir do ano que vem, 2022, e na sequência aí, até se construir toda a estrutura de 5 módulos, né, chegar aos 200 recuperandos. Era onde ficava a antiga escola aberta, bem no trevo, né, da BR-285 com a perimetral, né, tem o IFSU também ao lado lá, então é bem naquela região. Nós queremos construir esse segundo módulo, né, que vai dar em torno de R$700 mil. Claro que esse é um valor bastante expressivo, né, e nós estamos buscando um suporte também nas entidades, Poder Judiciário, Ministério Público, né, também Poder Executivo, né, mas a gente também, nesse primeiro momento, que é composta a APAC por voluntários, estamos tendo gastos, por exemplo, com a manutenção da área, seja a limpeza da grama, a questão do pagamento de água e luz, né, a manutenção, enfim, de materiais de insumos que possam colaborar para a limpeza e higienização, que são gastos mensais, né, e a gente tem feito, vamos dizer assim, vaquinha, né, para dividir esses gastos. Então a gente pede qualquer doação, né, quero doar R$5, R$1, R$2, enfim, qualquer quantia é muito bem-vinda, né? Principalmente nesse primeiro momento que estamos na manutenção da área, né? Mas quem também quiser fazer uma doação mais expressiva está convidado. Então não importa a quantia, né? Mas sim a generosidade de cada um, né, que queira nesse momento estar sendo colaborador, estar conhecendo melhor a APAC também. Além de fazer o pedido financeiro, a gente também faz o pedido aí para quem quiser conversar conosco, né? Pode me procurar nas redes sociais, nós temos as redes da APAC e também a minha pessoal. Nos contate e a gente pode ir lá também apresentar o projeto, né? Ficar disponível aí para também apresentar para a comunidade e qualquer pessoa, né? Que não tem envolvimento nenhum com segurança pública, está convidada a vir a conhecer, a gente pode agendar um horário lá e apresentar tudo, né? Teremos muito gosto de fazer tudo isso. Convido toda a comunidade para conhecer a diretoria, conhecer a unidade, e principalmente a vir participar, aqueles que se sentirem interessados como voluntários e voluntárias. As portas estão sempre abertas e a gente precisa muito do apoio de todos e todas vocês. No próximo bloco, vamos falar sobre higiene do sono. O pneumologista Gustavo Picolotto vai dar dicas para dormir melhor. Às vezes, o grito de socorro é silencioso e pode vir de um simples batom. Durante a pandemia, as mulheres estão mais expostas à violência doméstica e com menos oportunidades de pedir ajuda pela proximidade com o agressor. Se esse é o seu caso, faça um X vermelho na palma da sua mão e mostre na farmácia ao atendente. A Polícia Militar será chamada. Você não está sozinha. Sinal vermelho contra a violência doméstica. Carta aberta de mãe para mãe. Ser mãe de um bebê é também conhecer um amor incondicional. É ter sono leve, pálpebras pesadas. É descobrir um novo nível de cansaço, mas também de afeto. É sorrir junto, chorar junto e tirar soneca junto. É amamentar, cuidar, preocupar, suspirar e suspirar de novo, só que de outro jeito. E depois de tudo isso, mesmo durante a pandemia, ainda ajudar outras mães com bebês prematuros em UTIs neonatais e que precisam de leite materno para se recuperar. Esse agradecimento em forma de carta é para você, que doa esperança. Um grande gesto que pode salvar a vida de quem mais precisa. Se você pode, doe leite materno. Qualquer quantidade doada faz toda a diferença. Ministério da Saúde, Governo Federal. Dormir bem é fundamental para a saúde e para a qualidade de vida. Neste segundo bloco, nós vamos falar sobre higiene do sono, apneia e medicações.
Veja o vídeo do pneumologista do Hospital de Clínicas, Gustavo Picolotto. Vou evitar fazer as atividades físicas no próximo horário de dormir, vou evitar bebida alcoólica, cigarro, vou evitar alimentações muito pesadas, vou evitar refrigerante, café, chimarrão próximos à hora de dormir, vou fazer uso de um chá relaxante, vou ter um ambiente mais tranquilo, vou ter as luzes mais apagadas na casa, não vou estar mexendo no celular, não vou ter uma televisão no quarto para ir dormir, né? São coisas importantes. Vou esquecer o mundo lá fora antes de ir para a minha cama. Então, são situações, né, que a gente precisa tomar isso como rotina. E essas rotinas, elas são criadas desde a infância. Então, quando eu entendo que a criança tem que dormir de 10 a 11 a 14 horas por noite, quanto mais cedo ela for dormir, ela vai fazer essa noite de sono mais agradável, vai acordando durante o dia e fazendo suas sonecas. Ah, adolescente tem muito sono, não rende na escola de manhã. Bom, o adolescente tem que dormir aí umas 8 horas a 9 horas por dia. Então, se ele tem que dormir todo esse período, ele não pode ir dormir à meia-noite para acordar às 6 da manhã para se preparar, tomar café e ir para a escola. Ele tem que dormir 9, 10 horas da noite. Ah, mas ele não consegue. É rotina, né? É organização. Ou mudar o turno da escola, porque aí no turno inverso ele vai estar mais desperto, ele vai estar mais preparado, ele não precisa acordar tão cedo. A apneia do sono é um dos distúrbios respiratórios mais prevalentes. Hoje a gente tem alguns estudos que mostram até 30% da população adulta no Brasil tem apneia do sono. Ela está relacionada principalmente à idade, ao sexo masculino, à obesidade, mas também ela está relacionada a pessoas com pressão alta, a alterações crânio-faciais, pode estar relacionada também a componentes de doenças neuromusculares. Então, são várias coisas que estão relacionadas à apneia, tá? Como que a gente pode melhorar isso? A primeira coisa, a gente diagnosticar a apneia. Ter o diagnóstico dela, ter o diagnóstico polissonográfico dela, e aí a gente vai determinar a forma de tratar. Existem diferentes maneiras de tratamento da apneia do sono. A gente pode usar aparelhos intraorais, a gente pode fazer o uso do CPAP, a gente pode orientar um decúbito específico para dormir, a gente sempre orienta, né, para quem tem um ganho de peso, a perda de peso, né? A gente pode fazer o uso da fonoterapia, que são exercícios, treinamentos da musculatura orofacial, que isso vai melhorar também a questão das apneias. Então, são várias as formas que a gente tem de tratar, mas sempre partindo do princípio, né, do diagnóstico, que é realmente a apneia, e fazer o tratamento. A gente tem que separar muito assim, as medicações que a gente vai usar. Algumas medicações são comprovadamente perigosas para o tempo de uso, por danos a longo prazo, né? Quanto menos medicações eu utilizar para indução do sono, para começar a dormir, melhor, né? Porque todo remédio pode ter um efeito colateral, pode ter um efeito adverso. Então, dependendo da medicação, pode ter problema sim. A gente não pode fazer o uso demasiado, excessivo dessas medicações do sono. Por isso, a gente tem que estar pensando lá na frente. Qual o diagnóstico? Por que que está acontecendo isso? Ah, eu tenho insônia, não consigo pegar no sono. Qual a causa da tua insônia? Vamos investigar a causa da tua insônia? É necessário o uso de remédio? Ou será que eu posso fazer o uso de outras alternativas? Ou será que o que eu estou precisando é fazer uma psicoterapia do sono e melhorar a minha indução? Então, são diferentes causas e diferentes tratamentos. A medicação é importante? Tem casos que sim, tem casos que a gente precisa fazer uso dela. Por quanto tempo? Isso vai depender de cada paciente. E sim, se o paciente tiver uma indicação adequada, eu sou favorável ao uso da melatonina.
Porém, a gente tem que fazer primeiro a identificação do porquê, porquê tem que ser usado. Não simplesmente usar por usar. Não são todos os distúrbios do sono que eu vou tratar com melatonina. Então vai depender de caso a caso. E o Jornal da Câmara desta sexta-feira termina aqui. Uma boa noite para você e um ótimo fim de semana.